Falando que você precisa tirar a galera. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Pra não ficar coisado, tem muita gente, sabe? Fábio Duarte, eu acho que é o Hunter. Qual? Como que tá o seu... Tiguizão? Como que tá a minha vida? Como tá, meu amor? Tiggs, você mandou pra mim, minha vida? Eu já tenho você? Eu acho que eu já tenho você, eu não tenho? Inserção em 10 segundos. Tá, me passa daqui a pouquinho, eu vou copiar e colar aqui. Eu vou te mandar. Inserção em 5 segundos. Bora, galera. Você deve localizar e desativar uma bomba. Fica no jaulo da neve, fica no jaulo da neve. Baixa. Aí. Não, acho que ele tá caindo lá de fora da neve, na verdade, só, mano. Quebra a janela. Tô defendendo a mesa ali de shield, tá? Prático. Quebra a janelão, guys, por favor, então. Janelão do... Janelão do céu. Quebra já. Mano, tinha o cara jogos. Tem um cara jogos ainda. Ah, ele tá jogos. Ah, tem. Tem um cara no. Eu acho que tem um cara KDS, tem um cara KDS, tem um cara KDS. Não, não confio. Ah, tá marcando o alçapão, tá? De baixo. Não, tem KDS. Liga, Doca. 3, 2, 1, ligando. Câmera sagão. Também, sagão. Olha a câmera. Cravada a volta, tô gravada a volta. Cravado sua esquerda, irmão. Animal é minha. Não precisa marcar. Animal tem cá. Tem ninguém, animal. Bora. E a câmera da foto, né? Galera, quebra forte, né, seus cornos. Tem cal, sagão. Tem cal de tudo. Quebra a câmera do animal. Matou o cara que tava no sagão? Não, tem cal do animal. Vamos ver quem está por aqui. Consigo tirar... Ah, não tem... Vocês acharam a bomba. Deu bem o cara no piano, guys. Derrubei o cara no piano. Meu Deus, cara, meu Deus, tá caixando. Deu bem o cara no piano, guys. Vamos lançar lá. Pegou. O desativador foi recuperado. Deixei de ir no animal. Demorou, tô ali no full time. Pode deixar que eu olhe no animal. Tá nas câmeras, você pega as aulas, você dá copos mínimos. Abrindo o piano, tem dois caras aí no piano. Sound muted. Fê, o tio Neo Manito, ele é incrível, velho. Não, tem muito Manito gente boa, mano. Tem muito Manito gente boa, assim, muito amigo meu, mano. A maioria é gente boa, galera. É que o problema é que os que são, os Manitos que são preconceituosos, falam besteira, eles fazem barulho. Eles não são a maioria, mas eles fazem mais barulho. E aí a galera fica com uma parada deles, tipo, antes, sabe? Sound resume. Oi, Pedrão, tudo bom, meu irmão? Sound resume. Então, o agente das forças inimigas. Você não perde nunca, Zé. Aliados eliminaram a força. Seu homem, velho. Nossa, nem vi ele. Tava no red glitchzinho do banheiro, né? Não, ele abriu de pé. Não, tava inclinado ali, pô. Abriu. Nossa, nem vi, de pé. Também não vi, não. Achei que tava no red glitchzinho do banheiro. Na primeira vez eu não vi, aí eu foquei pra falar, caralho, o que que ele matou? Sound muted. Tava só esses dias que era um time full manito, nunca foi tão... Mas eu falei, Botelhão, é foda, os manitos são muito gente boa, mano. Os manitos são muito gente... Mano, 90% dos manitos são gente boa, galera. 80% dos manitos são gente boa. Aí tem alguns que são... Já briguei em festa? Uma vez, Groenlândia, meu amor, uma vez só. Passaram a mão numa ex-namorada minha, e aí... Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Pau pegou. Falei, meu amor, machuquei os meninos, só que não fazia sentido, tá ligado? Na época eu era lutador, mano. Aí eu machuquei os meninos lá. Tomei uma porradinha aqui, ficou um roxinho aqui, mas bem pouquinho. Só que eu machuquei um deles lá muito feio, mano. O cara que passou a mão lá, eu machuquei feio, porque eu taquei bebida nele. Tipo, bati a garrafa nele. Foi uma vez só na vida, galera. Uma vez só. Depois nunca mais. Tipo, a galera, os caras têm medo de sair na mão, obviamente, por causa do meu tamanho, etc. Os caras evitam, né, no caso. Mas os caras que querem, eu falo, não, tá na paz. Vamos pra cada um, pra cada um, pra cada lado. Vamos ser felizes, né? Brigar não adianta nada. Aí os caras falam, não, tá, tem razão. Tá. Não tem porquê, velho. Parece a camisa da Roma. Tá embaixo esse meu nome, galera? Não é bar. Tá
alguém jogar chamar Paulo lá? Tá, ó. Quem consegue, Paulo? C4 posicionado, guys. C4 posicionado, não sei onde, mano. Onde? Peguei, peguei C4. Tá aqui no vaso. Deixa eu ter ninguém, animal, tá? Hora de ligar pra dar bom dia. Sobe animal, gente, sobe animal de doido. Ó, oh, o Doc tá parado aqui. Pode para vir, ele então. Por baixo, para ele por. Ah não, deixa. Peraí, pode vir então. Cuidado só o Pixel. Ele tá matando o Pixel, o Atos. Tá mesanindo ainda, tá? Tá. Morou. Matou. Pega o Capcom, mano. Tem Capcom na janela. Ah, gente, não tem ninguém pensando, tá, gente? Dá pra você vir com o não, matei. Deixa eu ligar mais onde. Tem dois Capcom na porta, tá? Tá. Tem ninguém pintando. Tinha dentro da do biblioteca, irmão. Ó, porta banheiro, o cara não tem ninguém. Traz esse Capcom, não, velho. Capcom! Todo mundo. Eu falei, velho. Ai. Ó, subindo animal. Tomei muito dano. Tá no meio do animal. Pegou o animal. Ele vai avançar isso aí pra pegar uma. Tem três bangs, tá, Woody? Nossa, eu quase consegui o salvar o Fekerzalo, seu merda. Ah, não, relaxa. Me escutei também. É, você verde, voltando piano. Porta piano. Porta piano, guys. Bangou um. Pode passar pro. Ele tá indo, ele tá indo. Boa. Nossa senhora! Que mira feia. Cadê a musiquinha? Ah, eu perdi, eu preciso baixar de novo. Imagina o Pegasus vai de peito aberto e morre. Nossa, mano, ia ser bizarro. Não, eu pedi pra ele varar o meu, e cagou, pô. Não, eu falei GG. Eu tinha falado GG, ó, caí do nada. Sound resumed. Pô, guys. Meu irmão tava jogando, velho. Que raiva, mano. Agora vai sobrar pra mim, né? Eu odeio quando eles fazem isso também, mano. Nossa. Meu irmão faz isso, eu fico doido da vida, velho. Aí sobra pra gente, né? Isso que é bizarro. Sim, véi. Ai, tia, você joga igual a Kali nesse cardzinho aí, ceguinho. Você precisa utilizar que, seu drone que, pra localizar que, como é, meu amigo? Tu já igualzinho o card da Kali, ele tava com um óculos cego ali. Como é? Ih, teve FPS que é pra 139. Sim, ô Coelhão. É o. Eu não sei se é o jogo, baixa, não sei se meu. Eu preciso dar uma aí, formatada não. No meu PC também, véi. Eu queria muito que você e o Faker morressem junto, Nick. Eu avisei, eu quebro umas três eu, vezes, mano, cara. Então, sim, mas na hora que eu fui quebrar, o Fakerzão avançou. Aí eu quebrei o primeiro. Eu quebrei o primeiro, tá ligado? Ele morre, cara. Você nossa, tem, cara. Eu ia ficar triste, véi. Vigil, Capcom. Avançada aí pro jogo. Uma costinha lá padrão, cara. Vigil tá de elite, mano. Uma skinzinha mó bonita, véi. Vou matar ele não, galera. Não quero trocar com skin bonita, não. Colocou três caps lá na porta do G2 pra jogar dele. Vamos abrir frente lá? Tô com o Tchazinho. Ah, mano, olha o. Pique do cara. Janela daqui. Full costas, então? Ou você quer abrir frente? Vamos. Eu vou ruxar pra baixo das costas, tá? Não tem mais, tá? Vou entrar igual um grande. Tem o cara jogando no portal ali. Caraca. Tem três Capcom nessa porta de. Tem o cara de escada portal. Drone arrumando o carregador. Tô falando de cima, velho. Que isso, doidão? Tomei minha bala na cara, mano. Ele tá queimando aqui atrás, ó. Nossa, que balinha. É que o termite tá reto ou lateral? É, ele tá com a lateral. No meio da lateral, guys, no meio da lateral. Só que eu consigo quebrar. Você quebra. Cara, perdão, cara, apertou descendo. Ô, pega as aulas. O Faker tá cravado, escada portal, guys. Travada. É, tem que termite reto, que não tem pra arrumar, não. Coloca o drone portal aí, de doido. Pegou o portal? Não tem drone portal, galera. Tem drone, Faker. Coloca o drone portal, Faker. Tá indo pra reta. Falei. Dá a cover do portal rapidinho. Tem drone lá. Carga especial! Crava azul alguém, guys. Crava azul. Tem atrás da kiba do termaitava, guys. Quebrou o lateral, ele quebrou o card do canto da lateral. Ah, do peitão. Derrubou. Boa. Ah, pegou o cara que tava atrás da kiba. Sozão, dá pra ter metal na lateral. Boa, perfeito. Ter metal na lateral, 3, 2, 1. Esse cara tá pilar, cuidado com o cara pilar.
Bangou um cara azul, tem um cara azul e um cara pilar, guys. Dois bangados, ó, dois bangados, dois stunados pela... Peguei pilar. Tá, tem um azul, azul. Azul, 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 último. Azul, fui direita do azul. Esquerda do azul agora, esquerda do azul, foi pro L do azul. L do azul, Sozão. Ele tá cravado na mala. Se ele passar, a gente escuta. Tá, malas, malas. Pegou, boa. Excelente, galera. Vamos! Toma, da Kali. Sabia que o cara ia avançar no termite ali, mano. Puxa o cegaço, igual retardado, viu? Também quero dividir, achei legal. Quando é cheatado é tudo mais fácil, né? Ah, é mais legal, né, irmão? Sound. Oi, lá, craquezão, meu amor! Jogou mesmo, JPzão. Pegazola joga bem, ele joga super bem, velho. Agora ele trouxe ali uma noçãozinha da boa, sabe? Falou legal, quebrou Kaid, pô, jogou pra porra, velho. Eu que joguei mal esse round aí, galera. Esse que foi o pior. Pior que foi sem meme mesmo, eu que joguei mal, velho. Proteja as bombas. Vou forçar usar o sapa lá, guys. Ah, tá aqui em cima. Tu quer ver o bagulho ou história? Só mais 10. Olha a granada. Fiquem de olho nos inimigos que tentam desativar suas bombas. Galera, tinha drone lá em cima. Provavelmente os caras entram no escritório, hein, mano. Com certeza, galera, você vem pro escritório. Mais um drone pra cá. Os inimigos localizaram uma bomba. Para do mezanino aí, meu. Para do. Pega, entrou jogo já? Entrou pedra aqui. Boa. Fora a varanda céu aqui, guys. Pode sair com comigo também. Colado na porta comigo, guys. Colado na porta comigo. Colado na porta. Eita lá, guys. Eita lá, guys. Tá muito jogado aqui. Fora da trincheira. Que isso, mano. Tá lá ainda? Tá lá, de peito aberto, aqui no peito. Tô recarregando. Calma, irmão. Tá com a porta, vamos deixar. Recarregando. A porta costa lá. Nada. Nossa. Nice, galera. Nossa, fiquei estonadão. Vai, porra! Vai, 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 vai! Olha o cara da capoeira! Paranauê! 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 Galera, de verdade, mano, é fácil jogar quando você tem uns caras dando intel assim, mano. Pega as olas, ele dá aula, viado. Agora ele dá aula, né? Jogando sem FPS. Não, pô, a gente fala brincando, mas todo mundo aqui joga bonitinho, menos você, jogão, que sabe, não sabe o básico. Tá?